Torcedor botafoguense, pensa que acabou? Acabou não, irmão. Voltei aqui nos bastidores da arquibancada com uma notícia muito importante. Algo que vamos trazer para você aqui nos bastidores da arquibancada. É com imenso prazer que estamos aqui novamente com vocês. Hoje o dia está bombando no Botafogo, com inúmeras notícias. E queremos aqui defender e parabenizar a Rádio Botafogo. Rádio Botafogo, a equipe da rádio, Davi Nunes, o Gajo, Falcão, André Botafogo, toda a equipe da Rádio Botafogo, que faz um trabalho imparcial em prol da instituição, na qual, ó, nós aplaudimos, né? E foi lançado um manifesto aí, ó, uma petição, melhor dizendo, apuração do Ministério Público no Botafogo de Futebol e Regatas, é isso mesmo. Se você ainda não assinou essa petição, procure assinar, que é muito importante. 1.274 pessoas até o momento já assinaram. Vamos lá. O que diz esse manifesto, melhor, essa petição aí, parabenizando a Rádio Botafogo. Vamos lá, vamos aos fatos. Frente aos atos de gestão temerária provenientes da vigente diretoria do Botafogo de Futebol e Regatas, comprovados por áudios expostos em redes sociais por membros do grupo de transição que atualmente dirige o clube, solicita ao Ministério Público do Rio de Janeiro que intervenha e tome as providências cabíveis. Foi postado no dia 20 de outubro essa petição, na qual nós estamos aqui juntos com a Rádio Botafogo e com as demais mídias e torcedores do Botafogo que estão nessa causa. É uma vergonha o que fazem no Botafogo. O Botafogo não é passado a limpo. Eles fazem o que querem na nossa instituição. Chegou a vez do nosso torcedor se impor. Chegou o momento da gente botar a boca no trombone, da gente chegar junto. O nosso clube sangra financeiramente. O nosso clube foi saqueado e ninguém foi responsabilizado até os dias de hoje. Então temos que cobrar atitudes do Ministério Público, que venha intervir no Botafogo, que venha tomar um posicionamento, que venha mudar essa bagunça que é instalada no Botafogo há décadas. Então estamos aqui parabenizando a Rádio Botafogo, parabéns pela iniciativa, parabéns os demais que estão focados nesse propósito. E nós, dos bastidores da arquibancada, estamos solidários nessa causa. E você, torcedor do Botafogo, faça a sua parte. Compartilhe essa petição em suas mídias sociais. Vamos cobrar um posicionamento dentro do Botafogo e, principalmente, uma intervenção do Ministério Público do Rio de Janeiro no Botafogo de Futebol Regatas. Fica o recado. Um forte abraço a toda a torcida do Botafogo em todo o Brasil e no mundo. E não se esqueça, torcedor botafoguense, inscreva-se em nosso canal. Deixe seu like. Esse canal é um oferecimento Lindolfo Joias. Compramos joias, pagamos o melhor preço, cobrimos qualquer oferta.